Na mesma forma que você assou o pão de ló, coloque papel alumínio ou um plástico transparente. Corte o bolo em três partes. Coloque na forma uma das partes. Molhe o bolo com a calda de sua preferência. Eu estou molhando com guaraná. Recheio baba de moça. Aqui tem o leite condensado. Vou colocar o leite de coco. As gemas coadas. Misture bem, levar ao fogo. Levar ao fogo, mexendo até engrossar. Recheio baba de moça pronto. Tem que tomar cuidado porque salta, espirra para fora. Puder ver o fundo da panela, se tiver bem grosso, tá pronto. Para o recheio não ficar tão doce, eu dou uma suavizada com um pouquinho de creme de leite. Isso é a gosto. Se você gostar mais docinho, não precisa pôr, se não quiser. Já coloquei uma camada de recheio. Metade do recheio pronto. A outra parte do bolo, coloquei por cima. Molhar a outra parte do bolo. Estou molhando com guaraná. Você pode molhar com a calda de sua preferência. Colocar o restante do recheio. Espalhe por cima. Coloque a última parte do bolo. Molhe. O bolo está molhado. Agora eu vou colocar o papel alumínio fechando em cima. Tampei a forma com papel alumínio. Estou fazendo esse bolo à noite. Vou decorar amanhã de manhã. Vou levar à geladeira até a hora de ser confeitado.